Dona María, ¡eh, Shiva! Desse jeito, me perdoa trazer de maloqueiro, de camisa larga e a boné pra cá. Vem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito, e que ela mais fala que a senhora é brava. Mas você não vou aceitar, levar não pra casa, Dona Maria. Examine.